Eu tô aqui atrás, ó. Peraí, peraí. Ainda não vi, não. Atrás dessa pedra aqui, ó, do 85. Tô vendo. Boa, já desce, já desce. Se cura e desce. Ah, tô vivo, mano. Tem que me curar mesmo, parar, porque minha vida tá no fim, mano. Vixe, mano. Se esconde aí. Nick, eu vou pular nas pedras aqui, vem comigo. Eu não vou poder ir pra. Ah, não, meu. Os caras, os dois estão aqui, meu. É só esses dois aí, meu. Pera aí. Eles estão aqui na minha frente, aqui, ó. Aqui na minha frente, já te vejo. Ué, tio. Aqui na minha frente, ó. Aqui na minha frente. Atrás da árvore aqui em mim, ó. Me matou. Isso aí. Olha ali. Avassalador! É estraterri aqui. Testado. É estraterri aqui, parceiro. Aqui é parceiro, aqui é avassalador. Eu falei que a gente ia ganhar, mano. Eu falei e prova na prática, cachorro. Mano, que jogada foi essa? Você é louco?